Lucas Pedrosa, gostou do jogo? Jogo meio sonolento, né? Não, eu achei o jogo bem ruim tecnicamente para duas equipes como Vasco e Botafogo. Eu achei que no primeiro tempo você teve uma cautela muito grande dos dois times. Botafogo e Vasco tomaram muitas decisões erradas no campo ofensivo. O Vasco teve espaço, inclusive, conseguindo utilizar ali uma vulnerabilidade do Botafogo, principalmente na minha visão do lado direito do Vasco e no lado esquerdo do Botafogo. Mas é aquilo, né? Repito, era um jogo de muita cautela, onde ambas as equipes estavam se estudando. Consigo enxergar essa imagem aí do Hugo Moura como cartão vermelho, não vejo outra decisão que seria plausível depois do que aconteceu. Eu já falei isso aqui e é muito importante a gente lembrar que eu falo diversas e diversas vezes aqui o quanto a arbitragem do futebol brasileiro é uma vergonha, é amadora e mais uma vez interferiu no resultado. Contra o Bahia, o Vasco teve um jogador expulso injustamente. Agora o Vasco acabou beneficiado por mais um erro da arbitragem. Então eu já falei isso aqui, enquanto os clubes do futebol brasileiro não se unirem contra a CBF pedir a profissionalização desses árbitros, o futebol brasileiro vai ter um prejudicado todo final de semana. Então o Botafogo conseguiu abrir o placar numa bola que, na minha opinião, achou um gol. O Botafogo não estava jogando muito na partida. Você acha que foi falha do Léo? Acho que foi falha do Léo. Ele fez todo o crédito, né, gente? Ele salvou uma do Cuiabano antes, né? É uma belíssima defesa, o Cuiabano fez uma boa jogada. Depois o Bastos, que era o ponto alto da defesa do Botafogo nessa questão da bola aérea, conseguiu subir. O Vasco, não só o Léo Jardim, mas também a defesa falhou. E também no gol do Vasco nessa retomada, mais uma vez o Lucas Piton cruzando perfeitamente. E o Verrete, uma bola até um pouco fraca que ele conseguiu tirar e colocar força, na minha visão, o John também falhou. O John deveria ter ido na bola e ele achou que a bola iria para fora ou que estava muito fraca. Então foram duas falhas das duas equipes que terminou uma partida em 1-1, na minha visão, um Vasco-Botafogo de nível técnico baixo. Na minha opinião, foi um placar justo, Vene. Que foi um jogo bem sonolento, como destacou o Pedrosa. E para os dois lados, não foi assim, eu acho que um jogou mais do que o outro. Eu acho que foi um jogo sonolento para todo mundo, Vene. Eu confesso que eu esperava mais, embora a gente esteja falando de um Vasco que o nível técnico é muito abaixo aí dos mais clubes do futebol brasileiro. Mas eu esperava mais até mesmo do Botafogo. E eu concordo com o Pedrosa, acho que foi falha dos dois goleiros. Acho que os dois goleiros deram mole, muito mais do Léo Jardim, no caso do gol do Botafogo. Você acha que o John também deu mole? Eu acho que o John deu mole. Não foi uma falha como foi a do Léo Jardim, mas eu quero valorizar o poder da cabeçada do Verrete. Nossa, quem Porque cabeceia melhor? Porque se você parar hoje, pra analisar... Brasil, ninguém. Se você parar pra analisar, a forma como ele cabeceia não é uma forma fácil, não. Ele aproveita... Assim, o cruzamento não foi perfeito. Na verdade, ele fez parecer que o cruzamento foi perfeito na forma que ele cabeceia. Parabéns ao Verrete pela qualidade dele, pelo que ele vem demonstrando com a camisa do Vasco. Mesmo no elenco, repito, um elenco tecnicamente muito abaixo, ele está se destacando aí no futebol brasileiro, fazendo muitos gols. E, novamente, parabéns para ele pelo gol vascaíno. Eu acho que, no fim das contas, o Vasco pode comemorar mais que o Botafogo. Porque o Botafogo saiu na frente no placar, tem um time melhor. Eu acho que, mesmo jogando em São Januário, o Botafogo era o favorito. E, no fim das contas, o Vasco conseguiu um empate aí, querendo ou não, um ponto extremamente importante. Isso aqui é com... Ele pensou em botar lá no cantinho mesmo. Por isso que eu nem acho que foi falha do John. Porque quase ninguém faz isso, gente. Ele poderia, talvez... O John, ele nem estava no caso. Ele não acreditou. Ele não acreditou. Mas é o que eu tô te falando. Porque ninguém faz isso aí que o Verrete faz. Ele botou consciente a bola lá no canto. Cadê? Solta aí o... Ó. Ah, o John, ele não acreditou. Ele demorou muito. Ele não acreditou. O poder de reação dele foi baixo. Ele não acreditou. Eu concordo com o Vene que foi, não foi... Pra mim, o Léo Jardim frangou. Ele frangou. Eu acho que é uma bola muito defensável. O John falhou. O Léo Jardim frangou. Vamos ver esse lance aqui. Eu acho que esse foi o grande comentário. Infelizmente, mais uma vez, um erro de arbitragem é o grande comentário de um jogo. Essa entrada do Hugo Moura em cima do Tietê, que eu acho que Deus protegeu o Tietê, né? Porque se ele deixa... Se o pé... Tinha tudo pra ele quebrar essa tíbia dele, né? E ele não aconteceu. Ele tomou ponto, né? Tomou 6 pontos. Foi uma entrada muito clara pra mim de cartão vermelho. Talvez até sem existir o VAR, a gente viu uma entrada dessa com cartão vermelho. Como é que 5 engravatados no ar-condicionado não conseguiram enxergar isso, Pedro? Eu não sei no ao vivo, Fernanda, porque o Hugo toca primeiro na bola, né? Então você ter ali o ao vivo é muito complicado de você na hora, isso aqui é pra vermelho. Mas com a câmera, eu acho um absurdo não terem chamado, eu acho um absurdo não terem orientado o árbitro, que inclusive o Ramon Abateabel fez uma partida
terrível. Ele estava perdido em campo. Ele inverteu cartões, ele inverteu faltas, deixou de dar faltas. Ele, num jogo que já não era muito bom tecnicamente, começou a minar a partida desde o primeiro minuto com faltinhas que não eram para ter sido dadas. Então, nesse lance aí, ele cometeu uma falha grave. Não só ele, mas principalmente o VAR. É, esse lance aí, para mim, é totalmente culpa do VAR. É um absurdo o VAR, com todas as câmeras que você falou, não ter chamado e ter, pelo menos, colocado o Ramon Abateabel para rever esse lance, que, na minha visão, é o lance claro para cartão vermelho. E vamos ver o que o VAR disse na avaliação dessa falta do Hugo Moura. Durante a partida, eles conversam, né? Vamos ver o que o VAR falou. Vai me dar pela 2. Só mais 2 ângulos. Só. Vai que conta. Que é de futebol? Não tô aqui, me dá para esse aqui. Nesse ângulo, aqui, eu vou ver e vou recuperar por 2, tá? Ele chuta a bola, faz parte do movimento, os dois vêm para dividida. Se liga aqui. Tô vendo. Que ele tá narrando lá. Tá, me dá pela 2. Só mais 2 ângulos. Só. O Abel fica, ele tá narrando lá, porque ele começa a confiar no VAR. E eles falam assim, não, é uma entrada e tal, tá tudo certo, pode seguir o jogo. Então ele nem pede, olha, eu acho melhor, sei lá, consultar, porque a gente entendeu que teve uma solada aí, que foi uma entrada um pouco mais forte do que o habitual. Não, ele simplesmente deixou o árbitro, ó, fica tranquilo que tá tudo certo aqui, Vini. O que deixa o erro ainda mais grave, isso, né? É que me preocupa. Essa é. Exatamente. Porque assim, a gente não tá falando de algo que, por exemplo, ah, eles entram lá com a intenção de errar. Na verdade, não, eles são fracos mesmo. A verdade é essa. E o áudio do VAR apenas mostra isso, confirma isso, que eles não estão preparados para poder assumir uma responsabilidade como essa. E, novamente, é você torcer para o seu time não ser prejudicado. Porque alguém vai ser prejudicado. Na rodada anterior, o Vasco foi prejudicado. Agora, querendo ou não, a arbitragem ajudou, porque na minha visão era cartão vermelho para o Hugo Moura e com certeza isso ia ajudar a equipe do Botafogo. E aí, na próxima rodada, o Botafogo torcer para ele não ser prejudicado. E assim vai o Campeonato Brasileiro, a arbitragem, entre aspas, pode definir uma competição. E assim, a gente entende que é uma entrada forte, não é a primeira do Hugo Moura. É, e aí quando você vai, o jogador faz uma entrada dessa e passa batido, a gente não tá nem falando só, Pedrosa, em relação ao jogo, que o Botafogo ficaria com um a mais. Sim. A gente tá falando também de uma disciplina, uma educação. A arbitragem, ela também serve para educar os jogadores. E aí você já começa a ter jogadores que entram minados no jogo por conta da própria arbitragem. Ele foi imprudente, ele foi completamente imprudente. Eu não acho que o Hugo Moura quis dar uma solada no Tietchan, realmente não acho. Eu acho que é totalmente uma força desproporcional do calor do jogo e ele vai totalmente imprudente na canela do Tietchan. Talvez se o Tietchan tivesse caído, feito uma cena, tudo que a gente Cara, abomina... Cara, o Big Boss tá falando exatamente tudo que a gente, nesse tudo que a gente momento abomina, no meu ouvido. Talvez se o Tietchan tipo, ficasse 5 minutos caído no chão, olha a minha canela, não sei o quê, o VAR chamaria. Aí o jogador... Aí a gente vai falar o quê? Ah, o Tietchan tinha que ter sido malandro. Não, a malandragem é errada nesse caso. Ele foi, claro, ele tomou uma solada e ele gostaria pelo menos que a arbitragem tivesse sido razoável. Chama o árbitro. Olha o lance aqui, por vários ângulos, uma solada clara de cartão vermelho. Mas não, talvez se o Tietchan fosse malandro, coisa que a gente abomina, ele tivesse... E ele é tão sinistro que ele levanta, ainda faz um cruzamento perfeito e depois que essa bola sobra. Eu acho que, não sei se foi o Júnior, alguém... devolve dá pra sequência ele, na jogada. E ele dá sequência na jogada e depois, porque assim, é o que a gente fala assim pra que, eu como professora de educação física, o único esporte em que você ser malandro é onde você tem que se dar bem é o futebol. Exato. Todos os outros esportes, judô, as artes marciais, você ensina o aluno, o atleta a ser sempre limpo nas jogadas. Exato. O futebol não, quanto mais você fingir, simular, mais você, a única regra bonita no futebol, ela não tá no livro de regra que é o fair play. Assim, o futebol me envergonha às vezes com essas coisas, ô Vene. Pois é, e assim, a gente ainda vê alguns jogadores, mesmo com VAR, tentando, entre aspas, burlar o sistema, se jogar na área para cometer pênalti. Mas eu posso só fazer um elogio, porque quando o VAR erra, a gente está criticando. No caso do jogo do Flamengo, o VAR consertou um erro do árbitro. Verdade. Que o árbitro tem um pênalti inexistente em cima do Ayrton Lucas, mas o VAR chamou, e aí ele analisou e voltou atrás. No caso aí do jogo do Botafogo e Vasco, isso não aconteceu. Essa imagem é terrível, por exemplo. Particularmente, não gosto nem de ver. Essa é a canela do Tietchan, né? E ainda bem que ficou assim.
Porque se não fosse isso, seria essa é uma tíbia quebrada, o não, Lucas Pedrosa, que é o osso. O machucado um dos ossos em da si, perna, Fernando, né? Isso aí em uma semana ele tá bom. O problema era que o impacto da solada, ele impacta no joelho, ele impacta no tornozelo, ele impacta em várias áreas que seriam muito piores, né? Então, assim, eu lamento isso, mas só para finalizar da parte do Vasco, eu acho que da parte do Botafogo também, mesmo o jogo sendo ruim tecnicamente, o Marlon Freitas fez um bom jogo, o Bastos também fez uma baita de uma partida, na minha visão. Mais uma vez definindo, jogou muito também, e no caso do Vasco, além do Verretti, que é o óbvio, o JP jogou muito, um garoto completamente adaptado ao time do Vasco, e mais uma vez o Watson, que muita gente reclamou aí e tal, o Watson fez uma boa partida, é o terceiro bom jogo seguido do Watson com a camisa do Vasco. E o Paiê, a birra dele, o que, que aconteceu que ele ficou bravinho? Olha, isso é um bom assunto, eu vou ser bem sincero com você, Fernando Diamaia, eu não acho isso um erro da parte dele não, sabe por quê? Eu fico extremamente incomodado o jogador que fica feliz com o banco de reservas ou ser substituído. Pelo que o Rafael Paiva explicou após a partida, essa já era a tendência, a minutagem dele. A questão é o seguinte, é que ele entra antes do esperado, porque o Estrela, infelizmente, sofreu uma lesão. E aí ele entra muito antes do esperado. Mas a ideia da comissão técnica, do departamento médico, o Pedrosa pode me corrigir se eu estiver errado. Não, tá certo. É que ele jogasse 45 minutos. Tá certo. Só que ele entendeu que ele estava muito bem, que ele poderia ajudar e saiu de maneira revoltada. É uma atitude que eu gosto no jogador. Até porque ele sabe da responsabilidade dele, até porque ele sabe que ele é o jogador mais caro do atual elenco do Vasco. Eu não vejo nenhum problema nisso. E estava jogando bem. Ele não faltou respeito com ninguém. Ele saiu revoltado porque ele achava que ele poderia ajudar mais. Mas o Rafael Paiva explicou, ele está dentro da minutagem. E isso é muito importante no futebol. Ele pode estar se sentindo bem, mas a fisiologia entende que é muito minuto para ele. E agora eu quero falar sobre esse cara aqui, Lucas Pedrosa. Coutinho está perto de ser anunciado, não está? O que está acontecendo nessa chegada do Coutinho para o Vasco da Gama? Vamos lá, Fernanda. A informação que eu tenho é que o modelo de negócio mudou. Até a nossa amiga Roberta Barroso tinha dito isso na sexta-feira. E, obviamente, a gente sempre busca apurar. E eu confirmei, não só confirmei, como trouxe detalhes exclusivos sobre essa situação. Será um ano de empréstimo aí junto ao Aston Villa, que tinha uma rescisão encaminhada, sim, entre Felipe Coutinho e o Aston Villa, mas o Felipe Coutinho, junto aos seus representantes, entenderam que seria melhor, nesse momento, você fazer um contrato de empréstimo. E, por isso, as informações exclusivas que eu vou trazer agora são importantes para a gente explicar por que, que não tem banho de água fria, água no chope, nem nada. Além do contrato de empréstimo de um ano com o Aston Villa, no caso cedendo ao Vasco da Gama, o Vasco vai ter uma prioridade de compra ao final desse empréstimo em relação ao Felipe Coutinho. Então, se outro clube quiser comprar o Felipe Coutinho daqui a um ano, o Vasco tem a prioridade para poder igualar essa proposta ou aumentar essa proposta. E também vai ter a prioridade de um novo empréstimo dentro do futebol brasileiro. Lembrando que o Vasco hoje, Fernanda, é um Vasco que tem poucos recursos financeiros por conta da situação da Vasco SAF. Então, o Vasco tem que arrumar um comprador até o final desse ano para a sobrevivência do clube. Então, você ter o Felipe Coutinho por um ano e no ano que vem, com um novo comprador, com condições de investir, ter essa possibilidade de comprar o Felipe Coutinho, tá longe de ser água no chope, muito pelo contrário. Eu acho que é um negócio decente. Claro que seria muito melhor se ele estivesse aqui por 2-3 anos num contrato definitivo, mas tem que lembrar, são 2 anos de contrato, ele abriria a mão de muitos milhões de reais. Não é só ele que está nessa conta, é também os empresários, é muita coisa envolvida. Então eu só tenho que parabenizar aqui, porque esse negócio só aconteceu por conta do Felipe Coutinho. Ele quis vir para o Vasco da Gama. E aí a tendência é que com esse empréstimo encaminhado é que ele seja anunciado até quarta-feira. Essa é a expectativa do Vasco. É isso que o Vasco quer. Mas no final das contas, eu acho que a grande notícia para o Gigante da Colina é que está fechado, só falta assinar. Agora o povo ficou bravo que foi empréstimo? Eu não entendi. Se eu fosse Vasco, eu ia estar feliz. Só do Coutinho estar chegando, né? Nesse ano tão difícil pro Vasco, né? Ter um personagem desse, eu acho que é o melhor remédio pro Vasco hoje. Os vascaínos assumindo em todos os cantos. O presidente e também jogadores em campo, que, né, o Vene? Eu confesso que eu queria entender quem está chateado, revoltado, pelo fato dele vir por empréstimo e não em definitivo. O grande fato é o seguinte, ele tá vindo, independentemente do modelo de negócio. Eu acho que se ele tá vindo é porque ele brigou
nos bastidores para poder vestir a camisa do Vasco da Gama. Ele tinha outras oportunidades, outras situações. O próprio Cruzeiro aqui no futebol brasileiro foi um clube que demonstrou interesse de maneira pública em relação a isso. E pagaria mais que o Vasco? Pagaria mais, com certeza. Inclusive, vive uma situação melhor, tecnicamente falando, ele brigaria por título. No Vasco, teoricamente, ele não vai brigar por título. Então, independentemente do modelo de negócio, empréstimo e definitivo, eu acho que o torcedor vascaíno tem que comemorar a vinda dele, porque, de fato, vai ser um baita reforço.